Have I got it? Have I got it? How about now? Wait, keep going. Okay. Everybody saw you now, buddy. Estamos caminhando pelas ruas de Wellington. Essa aqui é a famosa rua Cuba Street. Que tem bastante bares e tem bastante lojas. A gente tá procurando lugar pra tomar café. Nossa, olha que lindo esses sapatos. Olha que lindo esses sapatos. Ari, explica como funciona o café. Quê? Como funciona o café, explica. Aquela máquina é... Como é que é a máquina? Está automático. Automática? Todas as coisas estão automáticas. Mas aquela máquina vem da Estados Unidos. Não tem a mesma coisa aqui na Nova Zelândia. Só duas, três máquinas assim. Oh, wow. Sim. E aí, mas teu café? Karina escolheu uma loja muito bem. Muito bem. E aí, eu tenho bom gosto. Sim, sempre tem. Então vem assim o café do Ari. Não, mas ela me dá a coffee que eu queria. Ah. Eu queria. Óbvio? Uh-huh. E o meu chazinho é orgânico. Eu pedi de rosa e manuka. Manuka é é mel aqui na Nova Zelândia. E vem no saquinho. Aí tá dizendo que é 100% chá orgânico, que é feito aqui na Nova Zelândia. Aqui é o Museu Te Papa. E é um museu em Wellington, é bem famoso. Eu aconselho todo mundo a vir assim. Aqui em Wellington é bem legal. E sempre tem coisas diferentes pra olhar. Então toda vez que eu venho pra Wellington, a gente vem no museu. Então fica a dica, venha no Museu Te Papa em Wellington. Abelhas. Ah, porque tem exposição de insetos. Ai, olha que lindas abelhas no... Ai, the bees. Ok, you wanna go here first? É, aqui as coisas são de graça. Então aqui tá sempre com as mesmas exposições. Mas a gente pagou pra ir ver o mundo dos insetos. Where are you going? Here we are, small people. A gente pagou para ver o mundo dos insetos, que é $15 por pessoa, e foi feito pelo mesmo pessoal que fez o Senhor dos Anéis. I shouted, fix the bayonets, rapid fire. And fire ripped along the ridge, and the whole of that leading section went down in the scrub. Tem até o cabelo da... You can see everything, all the details on his fingers, everything. Exhibition. Ah, isso aqui foi uma guerra que realmente aconteceu. Isso era uma exibição da guerra e... E quem fez isso foi a mesma empresa que fez o Senhor dos Anéis também. Mas esse aqui daí é de graça. We land at Anzac Cove around 10:30. But the 3,000 men land here in the next 24 hours. About 6:30 p.m. John Turk. Eles faziam bomba com umas latas de geleia. Tava vidro, metal. Tudo dentro e fechava, fazia mais bombas depois que eles comiam. Vamos descobrir o mundo maravilhoso dos insetos. Animais que
mais... que mais tem... como se diz? São os animais mais bem adaptados, assim. Olha que lindo. Esse aqui é pago, tipo, $15 por pessoa. E é feito pela empresa que fez Senhor dos Anéis. E vai viajar o mundo inteiro. Nossa, me sinto no mundo das fadas. Olha que coisa mais linda isso aqui. Mundo dos insetos. Muito lindo. Pra mim que adoro borboletas. Borboleta significa transformação. Significa muita coisa. Eu amo borboletas, eu amo estar aqui. As coisas no museu. Teve o da guerra, que é de graça e estava super bem feito. E é um pouco triste, na verdade, porque muita gente morreu na guerra. MZEG, que ele chama, que era Austrália e Nova Zelândia juntos. Mas foi muito bem feito, deu para sentir as histórias e tal, que eles tinham tudo ali. E a gente pagou $15 cada um para ir no Bug Lab, que daí conta um pouco sobre como é os insetos, que eles têm tipo super poderes, porque eles fazem coisas impressionantes, como bater as asas bem fortes e como é que se diz, queimar o... as abelhas fazem isso e queimar o invasor, sabe? Então é bem legal. E agora a gente tá indo dirigir pra Rotorua, e aí vai ser outro vídeo, então se inscreva no canal pra continuar assistindo as nossas aventuras, que nossa mudança pra Auckland. Deixe seu gostei no vídeo e a gente se vê no próximo vlog. Um super beijo e até mais.